camping de hoje é completamente diferente de todos os outros que a gente já foi. Vamos ter que levar tudo nas costas porque não tem acesso de carro e tem uma lareira de pedra só pra gente, só pra nossa área. E esse camping que a gente está aqui também dá acesso a uma trilha que vai levar a gente direto ao topo da terceira montanha mais escalada do mundo. E a nossa primeira montanha. A nossa primeira montanha. A gente está muito animado e muito empolgado para fazer essa hike. E vamos começar porque vamos ter que levar tudo nas costas e não vai ser fácil. Bora! Começando a primeira leva de coisa. Olha isso. Vamos deixar o carro aí, ó. Aí a gente vai descer essa trilhazinha até achar o nosso A gente nem spot. sabe qual que é o caminho, né? Não, mas tem uma Vamos trilhazinha lá. aí, dá pra seguir. Eu não tô nem enxergando onde eu tô pisando. Nossa, então para. Não, não é assim também. Olha a água aqui, mano, clarinha. Que lindinho. Começando já com um perrengue, porque a gente tá seguindo uma trilha para achar a nossa área de camping, mas pelo jeito já pegamos a trilha errada, porque eu fui até lá na frente para ver se era, porque o Luiz Fernando carregando coisa muito pesada, mas não é ali não. Vamos ter que procurar do outro lado. Caramba. Começou, hein? Primeiro perrengue. Achar o lugar. Se não tiver perrengue... É no meio do mato mesmo. Gente, achei. Esse é o nosso camping. E aquela era a lareira de pedra. Mas eu nem vou chegar perto, porque eu vou ver com o Luiz Fernando. Agora, pra chegar aqui, olha o tamanho da subida. O perrengue acabou de ficar maior. E aí, amor? Não quero nem perder o embalo. Gente do céu, que doideira. Nossa, Uma lareira de pedra Em que... no meio do nada. Não, em que circunstância construíram isso aqui? No meio do mato. E aqui, ó, tem duas bases para montar a barraca. Uma aqui, uma outra ali mais afastada. Quando a gente passou ali na lojinha, a senhora que estava atendendo a gente falou assim, perguntou qual a área que a gente pegou, e na hora que nós falamos, ela falou assim, tão romântico, tem uma lareira para vocês. Ai, gente, que lindo. Que lindo. Gente, foi muita sorte a gente ter achado esse spot, esse espaço aqui livre, né? Eu fui olhar no site, ele estava procurando um camping pra gente, e eu achei justamente esse, estava livre, com lareira, se eu não me engano, não sei se esse é o único, ou se tem mais um também. É o único. É o único, né? Então é o único, cara. A gente deu muita sorte. Pronto para mais 15 viagens carregando peso? Bora. Vou nem pensar, senão vai desanimar. É a terceira volta que a gente tá dando com coisa. Aí. Vamos, que agora é só montar a barraca, se instalar e aí é só aproveitar. É isso aí, só aproveitar. Barraca montada, tudo organizado, agora é só aproveitar. Vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui a lareira. E nós montamos a barraca bem em frente à lareira. A estrutura é um pouco menor que a nossa barraca, então a gente teve que colocar o chão, o pezinho dela no chão. E aqui dentro ficou assim. E o Luiz Fernando tá ali bem de boinha já, só tomando um solzinho. Olha a previsão de chuva aí. Gente, e o mais interessante desse camping é que ele fica bem na base da montanha, tá? A trilha que a gente vai fazer sai direto aqui do camping e eu vou deixar todas as informações para vocês, como nome, as informações para você chegar no camping e qual foi a trilha que a gente fez também. Estamos é a do natureza. lado de um riozinho, vamos lá ver como é Bora que é? lá. Olha que lindo!
Que loucura, cara. Olha isso. Nossa, de que ano será esse carro? Como que esse carro veio parar aqui, gente? Como que esse carro veio parar aqui? Não tem nem como, não tem nem por onde vir. Não. Nossa, deve ser muito antigo. Olha, ele fechou a castanha. Tô chocada com esse carro. Que lindinha, amor. Gente, mais uma vez, aí ó, todas as orientações para tomar cuidado com o urso, né? E dessa vez o banheiro ficou longe, viu? Nós vamos ter que andar até o carro, fazer essa trilhinha até o carro, pegar o carro e dirigir até o banheiro. Pra gente poder tomar um banho. Pra poder Só tomar. que a gente tá achando que tem um banheiro aqui meio improvisado aqui, né? Bem improvisado. Um sanitário aqui, vamos ver se é mesmo. Eu tô indo ali. A gente tá indo ali mostrar pra vocês agora. Ali, gente, no meio do nada. Eu tô achando que aquilo ali é um banheiro. Opa! Primeiro tombo, falei pra vir de bota. Olha lá, ó. A Dora aventureira tá como? Despreparada. É isso aí, cara. Gente, que doideira, hein? Vamos ver. Um banheiro, cara. É um banheiro. Não vou nem chegar aí. Acredite se quiser, amor. Gente, acredite. Esse é o banheiro mais próximo que a gente tem da nossa barraca hoje. Fizeram esse aqui adaptado, ó. Não vou nem abrir porque a gente tá indo lá tomar um banho agora, pegar o carro. Então, né? Deixa quieto. Mas que doideira, cara, ó. Um banheirinho aqui de emergência. Isso é uma emergência mesmo, meu Deus. Então aqui já tem a piazinha, né? Tem duas pias enormes. Aí pra cá também tem gelo pra comprar e a madeirinha pra fazer fogueira, que fica nessa casinha aqui. Ali tem uma lojinha com praticamente tudo que você pode precisar para acampar e para fazer a trilha. Os banheiros com as showers para tomar um banho aqui pro lado de cá. E pro lado de cá é o banheiro normal, né? Sanitário, pia e tal. Bem equipado. Unless you really want that hanger. Do you want the hanger? Yeah. Esquecemos o nosso fogãozinho a gás lá em casa, vacilaço. A sorte que tinha na nossa caixa aqui, ó, um presente que o Joe, nosso amigo, deu pra gente pra mim, no caso, né, de amigo secreto, no Natal desse ano. Então a gente vai estrear ele hoje. A gente correu ali num store que tem aqui dentro do camping, pegamos um gás e bora ver se funciona. A gente rosqueia agora esse aqui. Você tá com isqueiro? Oh, nem precisa de isqueiro! Não, ele tem um botãozinho. Que legal! Caramba, olha a chama. Que legal! Aqui a gente trabalha com o que tem, né, amor? Bom que tem.
Improvisamos hoje, sem nosso fogãozinho, tá? Ótimo. Vai dar O bom macarrão demais. hoje vai ser desse jeito. E nós já trouxemos a carne pronta. Tava ali gelando, então deu bom. Agora é a hora De espantar pernilongo. A programação para hoje é essa. Vamos ficar na frente da lareira. Não precisa mais nada, né? De boinha. Ai, que delícia, cara. Só a Escutando os gente, só os passarinhos. passarinhos, a lareira aqui, o somzinho da água ali. Bom dia! Agora sim, gente. Cafezinho na mão. Tudo tá perfeito. Tudo que eu precisava é esse cafezinho. A lareira já tá acesa aqui. Galera, como a gente já falou pra vocês, essa aqui é a terceira montanha mais escalada do mundo. Mais de 125 mil pessoas escalam essa montanha todos os anos. Então, se você estiver pensando em vir pra cá, se prepare, faça a reserva com antecedência, que é muito concorrido esse camping, tá? Tem esse camping que a gente tá ficando aqui e tem um outro aqui próximo, a gente vai deixar na descrição todas as informações pra você. Se você não gosta de camping, tem opções de hotéis aqui perto também, você pode estar reservando o estacionamento aqui na montanha depois por $15, se eu não me engano é $15 para você poder estacionar aqui para iniciar a trilha. Então fica aí essa dica para você. No final da tarde, ainda deu tempo de explorar um pouco mais o acampamento. Fizemos uma trilha curta, marcada no mapa que o próprio camping fornece na entrada do parque. A Gilson Pound Loop tem pouco mais de 2 km, é de fácil acesso e perfeita para quem quer aproveitar um pouco da natureza incrível desse lugar. Galera, a gente já tá preparando tudo que a gente vai precisar para amanhã. A nossa intenção é sair amanhã bem cedinho, então como a trilha é demorada, provavelmente a gente fica até lá até o final da tarde, então a gente tem que levar bastante coisa para passar o dia todo. Então a gente tá levando aqui ó, uma blusa minha e uma da Lud, que provavelmente lá no topo da montanha tá muito frio. A gente vai fazer um lanchinho também com atum aqui para poder levar. Banana, tem esse super coffee e esse carbo em gel aqui para dar um gás pra gente, um Gatorade, um kit de primeiros socorros, um saquinho de lixo aqui, um repelente e um papel higiênico, né? Nunca se sabe o que pode acontecer. E esse spoolzinho também, que é para ajudar a gente a subir, fazer a trilha. E essa bolsa aqui, tudo vai dentro dessa bolsa aqui de 90 litros, que a gente comprou na Temu numa promoção super boa. Se eu não me engano, acho que eu paguei 16 ou 15 dólares nela. Cabe tudo aqui dentro. E é isso. Bora se preparar, porque a gente quer dormir mais cedo hoje, lá para umas 9 horas, porque amanhã bem cedinho a gente vai acordar, preparar tudo para sair para nossa trilha. Cara, tá tudo adaptado hoje, tudo. Mas tá tudo dando certo. O importante é isso.
Tudo dando certo, cara. Probabilidade grande de dar errado. Aí, ó, não tem grelha, não tem problema não. A gente se vira, ó. Já meti a panela ali e vai assim mesmo, já era. Bora. O importante é ficar gostoso. Chegou o grande dia, nossa primeira montanha tá vindo aí. Chegou, gente, o tão esperado dia, hein? A gente está muito ansioso para fazer essa trilha. Ficamos aqui no camping 3 dias. Agora é a hora, hein? Bora lá. Bora lá, mostra a cargueira aí, baby. Vira aí. Ó, tá Bem equipado. lotada, gente. É. Lotado. Nós já desmontamos tudo lá na área de camping, a nossa barraca já tá aí, tá meio aberta porque ela tá um pouco úmida. E a gente já vai começar. É, a gente poderia levar 2 bolsas médias, mas a gente não tem. Além das coisas que eu mostrei para vocês, a gente ainda colocou aqui todos os equipamentos de gravação, de câmera ou a bolsa do drone, então tem bastante coisa aqui. E vou mostrar aqui para vocês também essa marcação que a gente fez aqui. A gente está saindo desse ponto e a gente vai até, seguindo essa linha amarela, até o topo da montanha, que vai dar aí quase 1000 metros, acho que 965 metros. De elevação. Não, a nossa elevação vai ser mais ou menos quase 700 metros. O topo da montanha tem 1000, mas a gente vai subir em elevação aproximadamente 700 metros. É, isso aí. Então nós vamos deixar o carro estacionado aqui. E vamos começar a nossa trilha por aqui. Aí uma plaquinha, vamos chegar até o lago. E é isso aí, galera. Bora com a gente para nossa primeira montanha? Tô bem animada. Por hora, a trilha tá bem sinalizada. Agora a gente encontrou essa plaquinha, ó, com o nome da trilha, mas quando não tem a plaquinha, tem pelo menos essa plaquinha vermelha, que indica que é pra gente seguir nas plaquinhas vermelhas, ó. Uma Não sei. outra na frente. Não sei se vai dar pra ver aqui. E eu tô com a sensação que por hora a gente tá fazendo assim, sabe, um zigue-zague. Mas na hora que chegar na base da montanha aí é subida, né? E uma coisa boa também é que hoje tá um dia de sol e como a gente tá andando na floresta, a gente não tá pegando sol nenhum, né? Então tá Não, gostoso. Tá gostoso. Gente. De sempre. Eu sempre com esse Quem questionamento. colocou essas pedras aqui? Não, E mas por quê? olha isso. Olha, isso aqui tá subindo. Imagina quando que construíram isso daí. Muito tempo. Nossa, que loucura. Nossa, a gente vai ter uma subidona agora, hein? Meu Deus do céu. Olha o tanto desses esquilinhos pequenininhos que tem, gente. Gente, olha esse arranhado na pedra aqui, ó. A gente está no meio de uma floresta. E a gente pode encontrar com ursos. Então, aquilo ali tá aparecendo, hein? Sei não, vamos ver. A gente tá aí com a esperança que a gente consiga ver um urso hoje, bem distante. Ou um alce. Ou um alce. Mais uma vez, né? Vocês estão cansados de ver a gente falar sobre isso. Mas é a nossa meta aqui da América. Olha, amor, um raio caiu aqui, ó, com certeza. Gente, uma pausa para descansar aqui e uma dica para vocês também. O aplicativo que a gente usa para fazer todas as trilhas é o AllTrails. A gente paga ele anual, né? Porque a gente usa bastante, $35 por ano. E ele mostra aqui, ó, todo o nosso percurso, tudo que a gente vai fazer, a elevação que a gente vai ter. Aqui é o topo da montanha, a gente está aqui ainda. Tanto que a gente tem que percorrer ainda mais 3 horas e 34. E nós baixamos a trilha, então mesmo que não tenha internet... tem essa opção também. Se você não tiver internet, você pode só baixar o mapa e seguir normal. Isso.
Muito bom. Muito bom. Então mesmo que a gente perca essas marcações, a gente não se perde, não tem risco. Para subir essa montanha aqui existem vários níveis. Existem várias trilhas que levam até o topo da montanha. Se você subir pela White Dot, que é tipo ponto branco, ela é um nível mais fácil. Essa aqui é um nível mais desafiador. Paramos aqui para comer um carbogel, para dar um gásinho. Dá uma descansada porque a subidinha tá E pesada, agora gente. vem a maior subida, né? Vem a parte mais inclinada, ainda faltam uns 300 e poucos metros de inclinação. Muita pedra, Muita mas pedra. tá um dia gostoso, pelo menos não tá tão quente. E a gente tá quase lá, É uma chegando delícia. no topo da montanha. É. E uma coisa que eu não tava dando valor, mas ó, fez total diferença. São os poles, esse negocinho que se apoia e vai, porque é muita pedra, muita subida. Então, nossa, eu achei assim que superou todas as expectativas. Não achei que eu fosse usar tanto assim, sabe? Que fosse me ajudar tanto. Valeu a pena ter trazido. Nós acabamos de ter uma das melhores conversas que a gente poderia ter na vida, né, amor? Gente, encontramos aqui um senhor e a gente foi fazer uma pergunta para ele, assim, se ele sabia de uns lugares secretos que tem aqui na montanha. Ele não só sabia, como ele deu um mapa pra gente. E uma aula. E uma aula. Conta aí o que o cara tá fazendo aqui na montanha, amor, todo dia. Ele subiu a montanha, simplesmente, na primeira vez que ele decidiu fazer isso todos os dias, ele subiu 800 vezes. 800 dias seguidos. E na segunda vez, 1000 e quanto? Não, ele falou 2000, mais 2000 dias. Gente, ele é tão tipo especialista, ele sobe essa montanha todos os dias, que estão fazendo um filme sobre a montanha, Monadnock, e contrataram ele. ele. Contrataram ele pra... Ele mostrou pra gente várias fotos ali, foto de urso, foto de alce que ele já viu aqui. Então, nossa, que incrível. cara, muito legal. Eu acho que esses momentos, né, que a gente conversa com as pessoas são locais. Ele realmente sabe o que se passa aqui. E muito simpático, assim, Muito simpático, cara. Isso faz tudo diferente, né? Desafiador, né? Desafiador, gente. Olha aí pra baixo. Faz muito tempo que a gente tá subindo desse jeito aqui. Mostra aí pra cima, amor. Cara, é só pedra. Olha o que tem por vir ainda. A gente já tá no ponto mais íngreme. E essa mochilinha aqui nas costas aqui tá fazendo uma diferença, deve viu? estar pesando, amor. E aqui já dá pra gente ter um pouquinho da view que vai ser lá de cima, hein? Ainda falta um tanto bom pra subir. De longe, a trilha mais difícil que a gente já fez. De longe, de longe. Putz, e a mais bonita também. É a mais bonita. Vamos que o topo ainda tá longinho, viu? Acabamos de olhar, a gente tá com 380 de elevação. 380, tem mais 200 pra cima, hein? E parece que a gente já tá... Nossa. Parece que a gente subiu muito, a gente olha no aplicativo aqui e a Não gente subiu não subiu nada ainda. É, pra lá, ó. Bora. Ó o pontinho lá. Nossa. Tem que subir aí. Olha a altura. Não dá Estamos pra ter cansados, mas estamos chegando, hein? Mas eu acho que a gente não tá conseguindo mostrar nem Não. 10% do que é esse lugar. A gente vai tentar colocar o drone lá em cima lá para voar, para vocês poderem ver a dimensão do tamanho desse lugar.
Gente, já vimos o cume. Olha lá onde tá. Uns 150 metros de altitude ainda. Já dá pra ver a galera lá, ó. Olha lá. Bastante gente, né? Muita gente. A vegetação aqui já começou a mudar, muita pedra aí, assim, matinho mais baixo aqui, ó. Não tem árvore, né? Árvore grande não tem. É. A gente ficou sabendo que teve uma queimada aqui uns anos atrás. 200 anos atrás. Quanto? 200 anos Pô, atrás. pouco. Pouquinho tempo atrás. Não, mas e mesmo assim, olha isso. Mesmo 200 anos atrás, a vegetação nunca se recuperou. Nunca mais cresceu árvore grande aqui. É. Que loucura, né? Olha aí, achamos um dos pontos de referência que a galera constrói. Porque por enquanto a gente tá seguindo esse aqui, né? Mas tem outro aqui, ó. A galera vai empilhando essas pedras aí. Um ponto de referência. E nada de microfone, hein? Estamos chegando muito perto, muito perto. A galera lá no topo da montanha. E aí, amor? Que altura, gente, a gente tá muito alto. Que cansados. Mais cansado ou mais feliz, amor? E animados, os dois. Mais animada, né? Porque, cara, primeira vez que a gente tá fazendo isso, eu tô muito, muito feliz. Muito top, cara. Tem um tanto bom pra gente subir ainda, viu, gente? Nossa, eu tô olhando aquela subidinha ali, ó. Nossa Senhora. Vamos lá. Chegamos! Chegamos! Uhul! Parabéns, baby. Gente, Que desafio, galera. que desafio! Que desafio. Que lugar incrível! Olha isso! Qualquer lugar que você olha em volta não tem nada, é só mato. Que incrível! Valeu a pena, gente. Valeu muito a pena. Meu Deus, eu imaginei que fosse ser bonito, mas eu não imaginei que fosse ser isso aqui, não. Não. Agora dá uma descansadinha ali, comer alguma coisa, ficar admirando a paisagem. E que venta! Que ventão gostoso também, né? Bora lá naquela pedra, amor? Vamos. Gente, se tinha um momento que estava mais esperado do que o topo da montanha, é o momento Era de comer. comer. Ai, gente do céu. Fome, faz 4 horas que a gente tá andando, nós demoramos 4 horas para chegar aqui. Olha, então, ó, vamos comer, recuperar as energias aqui, porque o topo é só a metade do caminho, né? Tem mais um tantão Tem que ainda pra descer. gente andar. Nosso plano era chegar aqui e soltar o drone, mas como vocês podem ver pelo vento, não vai dar para soltar o drone. Não agora, né? Não Quem agora. sabe? Não tá com cara que vai parar esse vento. Gente, sem palavras pra esse lugar aqui, viu? Que experiência incrível, gente. Incrível, com certeza a experiência mais incrível que a gente já teve aqui nos Estados Unidos, cara. Eu espero que essa seja a primeira de muitas montanhas que a gente vai fazer junto. E tem bastante gente aqui agora, deve ter umas 50 pessoas aqui no topo da montanha. E só agradecer mesmo que hoje o dia tá incrível, tem todo o caminho de volta agora. E muito obrigado aí por vocês terem assistido a gente até o final.
Se você assistiu até aqui, por favor, deixa um like, comenta aqui, manda pra alguém que você acha que vai gostar desse vídeo. Se inscreva no nosso canal. E se inscreva, que tem muito mais por vir aí. Bora, até a Valeu, próxima. galera. Beijo.